Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Plataforma Moretti. No canal são apresentados assuntos referentes à engenharia agrícola. Meu nome é Luiz Eduardo Rogenbach, sou acadêmico do nono período de agronomia na Universidade Federal do Paraná e hoje trago para vocês esse vídeo referente à manutenção preventiva e corretiva de motores elétricos, práticas para prolongar a vida útil do motor e garantir a sua eficiência. Primeiro, falar os motivos de fazer inspeções e alguns dados sobre motores elétricos. Motores elétricos, eles são responsáveis por grande parte do consumo de energia elétrica no setor industrial brasileiro. Cerca de 41% da energia elétrica no Brasil é consumida pelo setor industrial. 68% da energia utilizada na indústria é consumida por motores, sejam eles elétricos ou não. 27% da energia consumida no Brasil está relacionada aos motores elétricos. Motores elétricos são um equipamento coração da indústria. São essenciais em todas as etapas da produção. A inspeção em motores elétricos. Um bom gestor da manutenção, ele tem o seu olhar voltado aos motores. Ele atende às suas especificações e instalações corretas. Eles garantem que trabalhem sobre as melhores condições e parâmetros de rendimento e evitam quebras nas máquinas e paradas inesperadas na produção. Além da manutenção preventiva, é preciso elaborar um plano de manutenção estratégico, com técnicas variadas e que se apoie em tecnologias, como antecipar falhas e manter o comportamento dos motores sob seu controle. Agora falarei um pouco sobre o plano ideal de prevenção de manutenção. O plano ideal, ele consiste na verificação constante e detalhada individual, considerando as especificações e condições de cada motor. Controle com todos os dados da máquina, documentação técnica, data da última inspeção, descrição dos reparos feitos e todos os dados necessários. Registro. Ajuda a determinar a causa das falhas, evitando que as mesmas voltem a acontecer. Ele deve priorizar a coleta de dados, a verificação constante e análise de indicadores, garantir que as falhas serão evitadas e não irão arriscar o fluxo correto de produção. Mesmo com a ajuda da tecnologia e de ferramentas inteligentes que monitoram o motor, não devemos descartar as rotinas preventivas, que também trazem bons resultados à organização quando feitas de forma estratégica. Inspeções preventivas, atividades que são fundamentais para um melhor funcionamento dos motores elétricos. É necessário lembrar que para garantir as condições às quais os motores elétricos são submetidos, não irão prejudicar o cumprimento de sua função específica, como, por exemplo, máquinas em ambientes sujeitos à contaminação e altas temperaturas. Tudo isso vai influenciar o cálculo de criticidade do motor e, consequentemente, a necessidade de manutenção, além do seu rendimento. O gestor, ele deve ter todas as informações ao seu alcance na hora que de designar o motor elétrico correto para cada aplicação. Fundamental, a instalação é um dos passos mais importantes para que seu rendimento seja 100%. Ele inclui alinhamento mecânico, sistema de proteção de consumo de energia, manuseio realizado por mão de obra qualificada. A frequência e o vigor das inspeções preventivas. Elas não podem ser generalizadas e nem aleatórias. Devem variar de acordo com a criticidade do motor, seu funcionamento, seu tempo de atividade, o ambiente onde está inserido, entre outros indicadores. É por isso que é tão recomendado a adoção de tecnologias preditivas que medem os indicadores automaticamente e calculam a periodicidade ideal para as inspeções preventivas de cada motor. Inspeção rotineira. A inspeção rotineira consiste na limpeza do motor, como poeira ou óleo que prejudicam o desempenho do equipamento e reduzem sua vida útil. Segundo, a verificação do interruptor de partida. Afune ou pressione as ligações soltas. Terceiro, checagem dos anéis de óleo. Elas devem girar junto ao eixo. Quarto, checagem do nível de óleo dos mancais. E quinto, avaliação dos mancais. Se houver neles óleo ou graxa, deve ser feita a limpeza. Inspeção semestral. A inspeção semestral consiste na limpeza dos rolamentos do
comutador e das escovas do motor, inspeção visual do anel de fixação do comutador, terceiro, checagem dos parafusos no pé do motor, checagem da posição e da pressão das escovas, ajuste das conexões soltas, checagem e limpeza da graxa, enrolamentos de esferas e rolos, limpeza dos porta-escova, substituição das escovas gastas e remoção e limpeza da substituição do óleo nos bancais de deslizamento. Inspeção anual. A inspeção anual, ela consiste em remoção e troca de graxa, enrolamento das esferas e rolos, teste de isolamento, checagem das conexões das bobinas do comutador, remoção da sujeira metálica dos motores, checagem da folga entre o eixo e as caixas de mancal, e a checagem de atrito entre o comutador e outros componentes do motor. Então, pessoal, é isso. Muito obrigado pela atenção. Espero que tenham gostado e até uma próxima.